porque o Lorival vai mostrar o processo de higienização e limpeza nas lavadoras automáticas Brastemp, que vale para todos os modelos da Mondial. É, isso mesmo. Preparados? Então vamos lá que não tem mistério. Este processo tem duas etapas. Primeiro, a gente limpa todas as partes internas do produto. E depois, orienta a consumidora para fazer uma manutenção preventiva a cada 2 meses. Os produtos utilizados para limpeza e higienização são esses. E tome muito cuidado com o seu manuseio. Utilize equipamentos de proteção adequados. É verdade. E cuidado para não deixar esses produtos químicos dando sopa perto das crianças, hein? Agora, antes de começar a higienização e limpeza, retire o agitador. Pegue a mangueira de entrada d'água, que está conectada na válvula, e umedeça a superfície do cesto e do tanque. Depois, não esqueça de drenar toda a água. Pegue 1 litro de alvejante ou água sanitária e 50 ml na medida de 3 tampas dosadoras do agente de limpeza Forte ou By-Clean. Tá vendo esse bico redutor prolongado aqui? É, este mesmo. É só encaixá-lo na ponta da mangueira de drenagem e colocar a máquina para centrifugar. Ah, e não esqueça dos óculos de proteção. Bom, o próximo passo é molhar toda a parte interna do cesto, movimentando verticalmente o bico redutor prolongado e acionando o dispositivo de segurança. Com isso, a gente recircula toda a solução química lá para dentro. Lembre-se que este processo deve ser feito durante todo o ciclo de centrifugação da máquina. Simples, né? E quando terminar, coloque a máquina para fazer a drenagem e vá desconectando a mangueira da válvula, que é para acelerar a eliminação da espuma. Acione o dispositivo de segurança e aí é só jorrar água diretamente no cesto até a solução química desaparecer totalmente. Perfeito! Higienização concluída. Bom, agora nós vamos passar para o próximo estágio. Ué, mas o que você está fazendo aí, Lorival? E a limpeza? Calma, Vande. É justamente por isso. Mas antes, eu preciso desmontar essas peças aqui. Bom, agora eu vou precisar do dispositivo de extração do cesto. Você coloca o dispositivo sobre o suporte do cesto. Tá vendo? Isto. Encaixe direitinho. Aí, aperte bem estes 5 parafusos laterais e fixe-o neste mesmo suporte. É moleza. Já dá até para retirar o cesto. É só girar a alavanca no sentido horário e, por último, desapertar os parafusos.
Agora fique atento que eu vou fazer a limpeza do cesto e do tanque. Então retire o anel hidrocompensador do cesto, o suporte e a cunha. E para limpar tudo direitinho, pegue uma esponja umedecida em água, adicione o agente de limpeza e manda bala. Viu como a coisa é simples? Não tem o que errar. Ô, moçada, ainda tô por aqui, ó, ligadão nas explicações do Lorival. E agora que vocês já estão afiados na higienização e na limpeza, aproveitem para atualizar a lavadora para a nova versão. É isso aí, a aplicação de novas peças vai evitar o desgaste do tubo de centrifugação. Nossa, mas eu tô entendido, hein? Ok. Vamos conhecer agora as peças para a atualização das lavadoras Mondial. Olha só. Interruptor horário, etiqueta de instruções da tampa móvel, agitador, o suporte e a cunha do cesto pintados. Ah, vocês vão precisar também do defletor e os tirantes. Já o adaptador e o chicote superior são para Baby Mondial. O dispenser de amaciante para push bottom e o painel decorativo do timer para baby e rotativa. E por último, temos o retentor com graxa e a caixa de engrenagem. Vamos aproveitar que o cesto já foi removido e a agitador na lavadora e se o modelo for push bottom, troque também o dispenser de amaciante. Troque as peças velhas por estas novas aqui. E daí vai faltar só mais um pouquinho para essa lavadora ficar atualizadíssima. Quando você for trocar o timer da lavadora Baby, tem que trocar o chicote superior e usar esse adaptador aqui, que é encaixado entre o chicote superior e inferior. E para terminar, substitua os tirantes por esses novos. Prontinho! Tá aí a nova versão da Mondial. O último passo é fazer um teste para verificar se está tudo beleza mesmo. Pronto, acabou o ciclo. Está tudo em ordem. Agora tem uma coisa. A gente que é do serviço autorizado precisa orientar o cliente. Uma boa dica é que o amaciante deve ser usado sempre na quantidade recomendada pelo fabricante. E deve ser diluído em água na mesma proporção. Oriente também a consumidora
sobre como fazer uma higienização preventiva de 2 em 2 meses. É fácil. Primeiro, ela deve realizar um ciclo completo no nível máximo de água com meio litro de alvejante. E depois, um novo ciclo completo somente com água. É isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham entendido direitinho todos os procedimentos para fazer a higienização e limpeza nas lavadoras Mondial. Como vocês viram, é muito simples. Ei, gente, hein? Agora vocês também estão preparados para atualizar as lavadoras para a nova versão. Boa sorte e ponham em prática tudo o que vocês aprenderam com o Lorival, hein? É, Vande, não tem o que errar. O negócio é se manter sempre bem informado. Afinal de contas, a Multibras confia na gente. Bem, pessoal, até a próxima.